over the edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in a sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Vamos nessa! Imagens ao vivo do estádio Santiago Bernabéu daqui a pouquinho. Bola rolando. Eu sou o Gustavo Villani, junto aqui comigo na cabine o Caio Ribeiro. A gente tem o maior prazer do mundo de levar tudo a você. Real Madrid e Manchester United. Vamos ter que esperar para ver qual a postura dos times em campo, mas eu acho que o jogo vai ser legal. Escalado, confirmado, esse é o Real Madrid. No gol temos Courtois. Alaba entra jogando com Éder Militão no miolo da defesa. Modric começa com Casemiro no meio campo. E para fechar, mais um jogador, um atacante lá na frente. Manchester United está escalado para o jogo. E aí, Caio? Vão marcar alto, forçar o erro do adversário como de costume? Te confesso que eu acho que eles só sabem jogar desse jeito, Villani. O ímpeto dessa equipe é esse. E é assim que eles ficam confortáveis em campo. O
O Manchester United teve uma era longa e vitoriosa sob o comando de Sir Alex Ferguson. Quase 30 anos entre os protagonistas do futebol mundial, Caioba. Foram 38 troféus com o United, Villani, incluindo 13 Premier Leagues e 2 Champions Leagues. Foi campeão inglês na sua última temporada, inclusive. O Real Madrid toca na bola, começa o jogo, vamos nessa! Dá para soltar a bola, ele tem opção. Cristiano Ronaldo com a bola. Pegou, atenção, tem rebote. Desviou, saiu, é escanteio, segue a pressão. Preferiu a bola curta. Bruno Fernandes cruza na área. Casemiro. Casemiro. Carvajal. Federico Valverde. Modric. O Real Madrid, atenção, desce pro ataque. Modric, para no goleiro, olha só o rebote. Chegou chegando para afastar o perigo. Corta o cruzamento, afasta o perigo. Opa, jogo parado. Impedimento marcado. Tá com a cabeça na lua, Caio. Impedimento bem marcado. Parecia que estava dormindo mesmo dentro da área. Tem que se ligar no jogo. McTominay. Benzema em campo. Quero ouvir o amigo Caio Ribeiro. Ele é um pesadelo para qualquer defesa, Villani. É muito oportunista. Não costuma... A bomba passa sobre o travessão. Ele perdeu, Caio. E esse é o detalhe. Talvez um pouco menos de força e essa bola teria entrado. Devolveu a bola, passa direto para fora, o goleiro ficou pregado só torcendo, Caio. O famoso golpe de vista, mas ele deu sorte, Villani, a bola passou muito perto. Modric. Casemiro. Alaba. Militão. Carvajal. Karim Benzema. Kroos. Vai ganhando campo o Real Madrid. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos para o jogo. Benzema. Valverde. O árbitro sinaliza, só lateral. Alex Telles. Alex Telles. Sancho, tá com espaço, pode arrancar da ala. O United gira na frente da área, buscando o espaço. Alex Telles. Chega bem para roubar. Teve desvio, arremesso. Alaba. Alaba.
Casemiro. Toni Kroos. Militão. Carvajal. Valverde. Kroos. Vinícius Júnior. Luka Modric. Bola pro Benzema. Tira, sem falta. CR7. Atenção, pode sair o contra-ataque. Desce no contra-ataque. McTominay. Boa chance pro United. Carimba a defesa. Courtois defendeu. Veio o escanteio curto. Sancho cruza para a área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Modric. Alaba. Kroos, passe errado. Recupera na dividida. Bola cruzada para trás. Trabalha bem, Courtois. Bruno Fernandes. Chega firme, limpo e tira. Olha a chance do contra-ataque. Segue no contra-ataque. Vinícius Júnior desce com ela pelo meio. Pega firme o goleiro. Que defesaça do goleiro, Villani. Se não fosse ele, a situação do time podia complicar no jogo. Eles iam ficar atrás no placar. Divide só a bola, desarma. Cristiano Ronaldo partiu, tá no ataque. O ataque era, parecia bom, eles perdem a bola. Vai tentar armar o contra-ataque. Perde a bola, perde a chance do contra-ataque. Sancho. A marcação dá o bote, toca pela linha lateral, é arremesso. O Manchester United perde a posse da bola, passe errado. Toca, toca mal, Modric. Que falta é essa? Ele matou o ataque. Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem, era para cartão, sim. O replay tá mostrando que o carrinho foi faltoso. Casemiro, Carvajal, Modric, Toni Kroos, Militão, Luka Modric, Modric, Varane dá o bote, limpo, recupera, Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. McTominay. Chega, sola a bola. Toni Kroos. Na boa, na moral, carrinho limpo, sola a bola. Vão encaixando contra-ataque. Enfiada perigosa, quero ver. Impedimento para gerar assunto para mais de dia, Caio. Vai ter discussão, mas eu achei que estava um pouquinho à frente, sim. Foi por pouco, mas a arbitragem acertou. Cortou na reposição, olha o perigo. Golaço! Palmas de pé para você, que pintura de cavadinha! Que isso, cê é louco! A vida de quem joga no gol já não é fácil, mas também não precisa aprontar desse jeito, né? Como é que me entrega uma bola dessa? McTominay. Divide, fica com a bola. Vai descendo, vem o contra-ataque. Subiu a bandeira. Impedimento marcado por muito pouco. Na hora parecia na mesma linha, Vilani. Mas agora no replay dá pra ver que tava um pouquinho na frente. Chega bem, corta, manda pela lateral. McTominay. Liso, passou rápido. Falta, falta pesada, que carrinho foi esse? E vem cartão amarelo para ele. Joga pendurado, tem que tomar cuidado. Um carrinho criminoso. Não tinha como não marcar essa falta. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Karim Benzema. Alaba. Militão. Federico Valverde. Toma, toma a bola, numa boa. O árbitro encerra a primeira etapa. 1-0 no placar, daqui a pouco toda a segunda etapa. Belo primeiro tempo do pai, Cristiano Ronaldo voando, Caio. Olha, Vilani, não dá pra criticar o cara que fez gol no finalzinho e deu a vantagem pro time antes do intervalo, né? O Real Madrid toca na bola, começa o jogo, vamos nessa! Cristiano Ronaldo com a bola. A bomba passa sobre o travessão, ele perdeu, Caio. E esse é o detalhe, talvez um pouco menos de força. Passa direto para fora, o goleiro ficou pregado só torcendo, Caio. O famoso golpe de vi... Boa chance pro United. Courtois defendeu.
sobe o cartão amarelo. Foi. Golaço! Palmas de pé pra você que... Autoriza o árbitro, começa o segundo tempo. Vitória parcial do Manchester United. Luka Modric. Casemiro. Troca de passes do Real Madrid, mas bola interceptada. O United gira na frente da área, buscando o espaço. McTominay. Bruno Fernandes. Nossa! Nem perto do gol, Caio. Ele bateu com muita força, mas faltou direcionar a bola. Fred. McTominay. Vai ganhando o campo Manchester United. O ataque vinha com perigo. A defesa retoma. Fred. Cristiano Ronaldo. Dá para levantar da área. Sem esforço, caiu no colo dele, agarra firme a bola do cruzamento. Manda de graça, quero ver. Atenção, pode sair o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Salva, De Gea. Sancho perde a posse da bola, errou. Passe cortado. Bote preciso na bola, acaba cedendo o lateral. Sobe a placa, vem a alteração para um jogador pendurado no jogo, Caio. O treinador não quer arriscar que ele tome outro amarelo hoje. Alex Telles. Muda a posse de bola. Pode cruzar, tem espaço. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Carvajal. Modric. Valverde. O Real Madrid pode jogar pelo lado. Espaço aberto. Intercepta o passe na hora H. Pressionam a defesa. Já recuperam a bola. Salva o goleiro. Que pancada para o gol. Faltou atenção, devolve a bola de graça. A marcação corta. Fred. McTominay.
Foi limpo na bola. Passe errado, direto na marcação. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo avança. Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque. Carvajal. Bobeou, eles retomam. CR7. Diogo Dalot. Impedimento do Benzema. Jogo parado. Fred. Rashford. Diogo Dalot. Fred. McTominay. Rashford. Cristiano Ronaldo com a bola. Cara a cara para fazer. Linda defesa espetacular, Caio. Espetacular, sim, Vilani. O tempo de reação do goleiro para conseguir chegar na bola foi sensacional. Erra, perde a posse da bola Bruno Fernandes. O Real Madrid tem espaço para jogar na beira do campo, atenção. Olha o gol de empate! O jogo. Esse gol de empate muda completamente o jogo, Vilani. O Real vai pra cima. O time recuperou a bola e partiu em velocidade pro contra-ataque. E ele não quis inventar, não. Bateu no canto mais próximo e guardou. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Bruno Fernandes, CR7. A bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha. Bola para o Rashford. Cortou para dentro. A bola não entra, veio tranquila para o goleiro. A cabeçada veio com pouca força e facilitou a vida do goleirão. Bem, bem, bem demais para evitar a saída, pode ser bom. O Manchester United vai para cima. CR7 bateu, defendeu. Para evitar o segundo gol, Caioba, que não... E não deve ter sido o último capítulo dessa história. Tá bonito esse duelo. Subiu uma placa. Vai entrar sangue novo no time. Escanteio, tá na área. Não conseguiu afastar, segue o lance. Veio a pressão, eles retomam a bola lá no alto. Diogo Dalot. Vai ganhando o campo. Rashford. Olha só, dá até pra cruzar dali. Olha a chance do contra-ataque. Vale todo o esforço no finalzinho de jogo.
Sensacional, que defesa! Espetacular, Vilani. Principalmente pela importância e pelo momento do jogo. Evitou a derrota no mano a mano. Perdem a bola. Bruno Fernandes. Dá pra sair o contra-ataque. Rashford. Impedimento do Rashford. Jogo parado. Essa jogada não parecia levar muito perigo, não. Mas o impedimento foi por centímetros. A injeção de adrenalina vem da arquibancada, a torcida não para, coloca o time no ataque, Caio. Estão cumprindo o papel deles, empurrando o time. Vão tentar desequilibrar a partida no grito. Passe ruim, direto na zaga. Matic. Bola boa, boa bola na enfiada. Diogo Dalot. Bola para o Rashford. A posse agora é deles. Curto bata, pressionado, atenção. Luka Modric. Federico Valverde. Parou! Quem tem pressa come cru e come quente, meu filho. Impedimento marcado. Partiu antes. Varane. Bruno Fernandes. McTominay. CR7. Desce o ataque do Manchester United. Não quer um empate. Falta pouco. Sancho. Impedido. Jogo parado. Foi bem demais o Bandeirinha nesse lance. Ele correu um pouco antes e por muito pouco ficou em posição irregular. Sobe a placa. 3 minutos mais. Karim Benzema. Cortou pressão no ataque. Sancho, é pra fazer. Segue o empate. Defesa fantástica. Não tem mais muito tempo no relógio. Tá salvando o time da derrota. Mandou pro gol. Voa pra fazer a defesa. Foi bonito. Atenção, minutos finais, tudo igual no placar, escanteio para o Real Madrid. Jogaço! Vamos ver se esse gol define a vitória. Tá aí o replay do belo escanteio batido, na medida, na entrada da área. Aí ficou fácil. Ele ficou de frente pro crime e não desperdiçou. Whoa!
jogo para vibrar com a galera na arquibancada. Vencer em casa é sempre bom. Nunca é o ideal sofrer até o fim, Guga. Seria melhor ter matado o jogo antes, mas vitória é vitória. Resultado apertado, mas super importante do mesmo jeito. Caio, manda ele pro fantástico, Caio. Cristiano Ronaldo com a bola. Boa chance para o United. Courtois defendeu. Golaço! Palmas de pé para você que... Cara para fazer. Linda defesa, espetacular, Caio. Espetacular, sim. O Real Madrid tem espaço para jogar na beira do campo. Atenção. Olha o gol de empate. Bateu! Defendeu! Para evitar o segundo gol.